Sound right, boy. sound right boy Boa noite, galera. Bem-vindos, bem-vindas todas a mais um Zup Open Talks. É um prazer estar aqui com vocês de novo. Deixa eu me autodescrever. Eu sou um homem branco, meio gordinho, com a barba mais branca do que eu queria, cabelo castanho preso, uma camiseta preta do Hacktoberfest, que é um, um evento que a gente participa todo ano de compartilhamento open source em outubro, e atrás de mim tem um fundo branco. Hoje o nosso Zup Open Talks vai ser muito especial. A gente vai fechar a série com os fundadores da Zup para fechar e tá comentada a nossa história, tudo que a gente aprendeu durante esses 10 anos. E é um prazer poder compartilhar isso com vocês e contar essas histórias aqui. A gente vai estar tá com o Felipe Almeida já já. Recadinhos de toda a live da Zup, a gente tem vaga, galera, se quer trabalhar numa empresa que se preocupa com o desenvolvimento de pessoas, que acredita que você não faz tecnologia de ponta, se você não tiver gente de ponta, motivada, querendo crescer cada vez mais, vem trabalhar com a gente, vem desenvolver tecnologia com a gente, vamos colocar o mapa do ver... Brasil de verdade no mapa de tecnologia de ponta do mundo. Então, tem link aí das nossas vagas, dá uma olhada lá e eu sou apaixonado pela Zup vem trabalhar com a gente aqui para a gente se desenvolver e crescer muito mais é, juntos. Além disso, quem não conhece, nós temos projetos Open Source, opensource.zup.com.br, Charles, Rich, Orosec, Beagle, são os nossos projetos. Então, nunca participou de um projeto Open Source? Tem vontade de colaborar? Um, João Mar, o que é o Open Source mesmo? A gente fez um Office Hours ontem. Está no canal da ZUP, onde a gente respondeu as dúvidas da galera. Tudo o que você quer saber sobre o open source não tinha para quem perguntar. Tem muita coisa legal lá, a gente vai rodar mais umas edições disso nas próximas semanas. Então, visite os nossos projetos. Se tiverem dúvidas, no site dos projetos tem um link para o nosso fórum de open source para a gente discutir mais projetos lá. E fica de olho, se inscreve no nosso canal, porque a gente vai ter mais evento ao vivo para responder dúvidas de open source. Assiste o vídeo ontem para vocês verem que bagunça gostosa que foi. E além disso, aqui na descrição, a gente está fazendo uma pesquisa de conteúdo. A gente quer saber o que vocês gostam, o que vocês queriam ver no nosso canal, que tipo de conteúdo vocês gostariam que a gente trabalhasse em cima. Então, responde a pesquisa que nos ajuda a ajustar o que a gente vai fazer daqui até o final do ano. Beleza? Recados dados, vou convidar aqui Felipe Almeida. E aí, Felipe, Tudo bem? Fala Gilmar, tudo bem? Boa noite, pessoal. Obrigado pela participação aqui, muito legal. Um Zup Open Talks, um filhotinho que nasceu lá atrás e já tanta coisa bacana passou por aqui, né? Nasceu lá atrás, eu lembro a primeira vez que Meus gente... primeiros dias de Zupi, o primeiro papo que a gente teve, você falou, cara, a gente vai fazer um treco que chama Zup Open Talks, é assim é assado. Os números são impressionantes, Felipe. A quantidade de pessoas que a gente teve de audiência, a quantidade de feedback que a gente recebeu. Então, galera, quem inventou os o Zupi Open pentox foi o Felipe. Não, eu só, eu, dei eu ideia, eu lá só vi. Então, mas deu ideia, virou síndico. <laughs> a ideia e o conceito do que ia ser, como é que a gente ia fazer, veio do Felipe, foi a provocação dele. Então, quem curte os Open Talks, agradeçam ao Felipe. Se ficou mal feito, me critiquem. Mas a ideia original do que fazer. Zero vale nada, o que vale a execução. Ele tem <laughs> executado muito bem. Aproveitar para fazer minha autodescrição aqui. Eu sou uma pessoa branca, cabelo castanho escuro. Aparecendo já alguns raios brancos espalhados aí pelo, pelo cabelo. Tô com uma jaqueta de frio azul aqui, tô em São Paulo, tá bastante frio, e tô numa sala toda fundo branco. Um prazer falar com todos vocês. Maravilha. Galera, o Felipe, como eu falei, é um dos fundadores da Zup, então é, vamos começar, Felipe, lá do comecinho, né? Qual foi, como foi assim o começo da Zup? A gente já escutou três versões dessa história, é legal escutar todas, né? Como foi o começo da Zup e como foi, qual foi assim o teu grande primeiro desafio na Zup? Bom, lá, lá no começo da Zup, nós somos em quatro fundadores, né? O Flávio, o Gustavo e o Bruno, e o Flávio, o Gustavo e o Bruno já se conheciam, já tinham trabalhado junto lá no grupo Algar, em Uberlândia. Eu sou de São Paulo, trabalhava aqui, sócio de uma agência que sou sócio até hoje, e eu acabei conhecendo eles é, nesse mundo de agência, onde foi bem o nascedor lá da ZUP, onde foi a, a semente do comecinho da ZUP, e conheci eles numa relação cliente-fornecedor. Então, eles vieram que o, o que acabou não sendo a ZUP, mas o que foi o, o comecinho da ZUP, eles precisavam de uma agência de comunicação, e a gente acabou se conhecendo, participando aí dessa concorrência. E, e no final a gente ganhou a concorrência, mas aquele negócio como ele era caracterizado não, não foi para frente, não ia para frente por vários motivos. Mas a gente se entrosou e eu falei: "Cara, esses caras, puta, tem um negócio diferente, eu entendi nada de tecnologia, mas entendi que esses caras têm algum tipo de diferencial". E ao mesmo tempo eles olharam para mim e falou: "Nossa, o Felipe é de São Paulo, ele conhece os clientes aqui, ele tem relação, ele pode fazer expandir". Então acho que foi um, no começo foi um negócio mais de empatia e mais de de feeling mesmo, né? de gut feeling, que talvez aquela conversa entre a gente poderia dar certo. E foi bem o começo da Zup. E no começo, obviamente, que tiveram um milhão de, de desafios. Né? Quando a gente começou a trabalhar nesse mercado B2B, né? fazendo transformação digital, era muito difícil conseguir uma, uma agenda né? com, com um cliente grande e a Zup sendo tão pequena. A Zup tendo 15, 20 pessoas... Como você chega num cliente grande, num banco, numa empresa de telecom, numa seguradora, numa empresa de consumo, e fala: cara, vem cá que eu vou fazer melhor do que as consultorias que estão aí dentro há vários anos, multinacionais, então a gente tinha que desafiar o mercado. Então, e aí eu, num papel mais de, de marketing, de construção de marca e de vendas, eu precisava criar um pouco essa, esse conceito de. De solidez, de segurança, de entrega de qualidade na cabeça dos clientes. Então, acho que o começo da Zup, o, os principais passos que a gente tinha que dar era nesse sentido, como a gente trazia visibilidade e como a gente dava confiança para os clientes contratarem a gente, mas teve várias histórias boas nesse comecinho. E, e qual foi assim, a primeira grande aposta de marketing é, que você fez, ou as primeiras, né? E que o impacto foi surpreendente, assim, foi bem forte. Eu acho que no começo, o, sempre o maior desafio é você ter um primeiro case, né, um cliente importante, é, para você poder apresentar para o resto do mercado e falar: olha, a gente fez aquele case de sucesso. Né? E a gente teve a sorte de ter um, um CIO super bacana na Natura, que é o Agenor Leão, que a gente tem muito carinho e admiração, e ele abriu esse espaço para a ZUP fazer um trabalho bacana na Natura, e a gente fez realmente uma transformação digital de toda a força de venda da, da Natura lá no começo. Então, isso foi um primeiro passo importante que era ter um case. E aí a gente falou, bom, agora a gente tem que é, contar isso para o mundo, né? E normalmente nesse mundo de tecnologia, nesse mundo de TI, você tem alguns eventos que você pode patrocinar, entrar, mas as cotas são muito caras, né? Então, normalmente, a, as cotas maiores é praticamente o, quase o nosso faturamento, um pouquinho menos do que o nosso faturamento de um ano anterior, né? Que a gente estava naquele momento, ainda muito do começo. Mas a gente entendia ao mesmo tempo que se a gente. Entrasse nesses eventos, a gente ganharia é, uma visibilidade importante e também a gente com, com, começaria a construir uma reputação de confiança, que os clientes iam pensar, né? Bom, se eles estão nesse evento, se eles estão patrocinando, e que realmente é uma empresa sólida, que tem capacidade de ir longe. Eu acho que o primeiro grande evento que a gente patrocinou foi, foi o. O evento do Gartner, né? O evento do Gartner que é super conhecido, vai todo mundo tecnologia, mas foi engraçado porque essa época a gente tinha montado um escritório em São Paulo e nosso primeiro escritório foi no Cubo, né? No, no Cubinho ainda, não nesse Cubo grande que tem, mas na primeira versão do Cubinho ali na, na rua Coatá. E aí a, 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 a menina que trabalhava na no Gartner, que vendia as cotas de patrocínio, ela me procurou e falou: Olha, esse ano a gente vai ter uma cota de patrocínio. É, para startups, então a gente vai ter lá 20 é, bootzinhos pequenininhos, que tem uma TV, uma cadeira, você ficar lá junto com outras 19 startups para você apresentar e fazer relacionamento tal. Não sei o que. Eu falei, cara, eu quero estar nesse evento, mas tá, eu e mais 19, assim, eu, eu tô no meio da multidão, né? E você visto como uma startupzinha lá perdida. Aí peguei, analisei o material tal. Aí no dia seguinte eu liguei para ela. E falei, olha, a gente está interessado no evento, mas eu queria entender qual que é a, a cota maior que vocês têm, né? Ela falou, ah, então, não, é, como eu te falei ontem, são 20 cotas iguais, né? Todas as startups têm 20 cotas iguais, tal, não sei o que lá. Que era uma cota, acho que, sei lá, 20 mil reais, 25 mil reais, alguma coisa assim. Eu falei, mas não, não, tô falando das cotas grandes mesmo, as cotas de patrocínio do evento, o name right do evento, tal, se não, mas essa cota... É muito cara, né? É muito grande. Eu falei, não, tudo bem, mas eu quero saber quanto que custa e o que que entrega, né? E aí eles tinham quatro cotas dessa Name Right. só tinha uma disponível. Então, acho que uma, se não me engano, era a Cisco que tinha comprado, a outra era alguma das empresas de, de BI grande, é, aí tinha, acho que a, a British Telecom, enfim, só empresa muito grande. E aí, fora as outras, SAPs, Oracle da Vida, que tinham comprado cotas abaixo dessa. Abaixo. Eu falei, eu falei, é essa, eu quero essa, essa grande, nossa, essa conta é, é, é muito cara. Eu falei, cara, tudo bem, só me ajuda a parcelar é, essa cota, porque a gente precisa ter visibilidade. Eu quero ter um stand bacana, eu quero estar no meio da feira, eu quero que as pessoas conheçam a marca da Zup. E acho que esse foi o grande primeiro evento que a gente fez, porque quando as pessoas entravam, vinha lá em cima, né, Cisco, Bridge Telecom, Zup, falando, ah, cara, peraí, quem são esses caras, né? Nossa, player novo, não conhecia. Aí os caras chegavam lá com curiosidade, para entender, que o nome, né, meio Zap, os caras falavam, nossa, da dá uma vocês são americanos, tal. A gente, não, na verdade a gente é de Berlândia, né. <laughs> e, e aí a gente, pouco a pouco, foi conhecendo as pessoas, tal. E, e aí, como contrapartida da cota, a gente poderia apresentar um case de sucesso. E, e aí a gente aproveitou para apresentar esse case da Natura, junto com a Geno Leão, que era o CEO da Natura. Então a gente tinha lá na agenda, lá no, no, no palco principal, a gente tinha. É, como apresentar esse case. E foi muito legal, porque foi bem no começo dessa discussão de transformação digital que todo mundo queria ir para lá, mas ninguém sabia ainda por onde começar. E o Agenor, ele tinha ganho dois anos seguidos, aliás, tinha ganho no ano anterior e acabou ganhando naquele ano de novo, como o mais inovador. Então, muita gente seguia ele, muita gente escutava ele e pegava ele como referência. Então, a gente apresentou o case meu, lotado, ficou gente de fora é, querendo, querendo é, assistir o case, e onde a gente contou tudo que a gente tinha feito em conjunto. Para a gente, acho que foi o melhor marketing da vida, ali, no sentido de ganhar visibilidade, falar: nossa, olha que bacana que essa empresa fez né, para a Natura, e a gente conseguiu trocar cartão e dali começar é, outros relacionamentos. Então, acho que foi uma, um milestone importante nessa construção de marca que a gente é, queria fazer, e aí a gente continuou fazendo com patrocínio de outros eventos, outras dinâmicas, mas acho que esse foi o primeiro, assim, bem importante. Eu vou te cutucar aqui para contar uma história que eu acho divertidíssima, que é do White Forum. Que vocês levaram os brindes da ZUP na, na mala. É, o, o White Forum é um, um evento super bacana que, que a IT Media faz na Bahia, é, lá no Iberostar, E aí, uma das cotas que a gente comprou também, parceladinha Casas Bahia, pagando sei lá quantos, quantos meses ou anos a cota uma dessas cotas é o que eles chamam de business suite. Então, o que eles fazem? Eles transformam os quartos do, do hotel em suítes de trabalho, de reunião, e você já sai de São Paulo com pelo menos 20 e poucas reuniões já é, reservadas com os clientes, agendadas com, com CIOs. Nesse evento, vão 200 CIOs das 500 maiores empresas do Brasil. Então, público super qualificado, e era uma chance ali da gente fazer reunião, e se relacionar, porque são três dias de evento, né, você fica lá num resort, você acaba almoçando com um, jantando com outro, tomando café com outro, e assim vai. Então a gente entendia que era uma, uma, uma chance importante. E aí, fora as reuniões, todos os patrocinadores é, podem dar um brinde, né. E aí era aquela época, a gente falou, Meu, o que a gente vai dar de brinde, né, porque todo mundo dava aquelas mesmas coisas, né, um, um pendrive na época, um mouse de não sei o que, uma câmera, aquelas coisas que eram meio lugar comum, e de novo, só estavam as grandes marcas. Esses caras têm budget ilimitado para dar o brinde que quiser. E a gente falou: não, a gente tem que se diferenciar no brinde. E aí a gente fez duas coisas, né? É, na suíte, é, aliás, para todos os, os CIOs, a gente mandou para o quarto deles doces né de minas, então uma goiabada cascão, um queijinho. Então a gente fez um, um pacotezinho, uma cachaçinha e mandou pro quarto deles justamente para ter um pouco desse desse. Dessa surpresa, né? O cara tá vindo lá no quarto. Ah, tá, e o, o, é, o pendrive já tem o 10, né? mouse tem o 15. É, não sei o que lá. Tem um monte de por aí, chegou um negócio que diferente. Então a gente tentou é, nos aproximar deles. E a questão era o seguinte: a gente mandava os brindes todos antes, daí foram chegando essas coisas picadas lá no, lá no evento, e aí o pessoal do evento nos procurou e falou: olha, os brindes já estão lá no estoque. Se vocês quiserem mandar as promotoras de vocês, lá as pessoas que vão trabalhar para manusear e preparar os 200 kits. Podem mandar. A gente olhou e falou assim: não, não tem promotora. É, quem vai fazer isso, somos nós mesmo. Então a gente tem foto, até rodou na convenção, acho que ano passado, que a gente fez o da Azul. Essa foto, a gente lá com as caixas, montando os kits e tal, e que é muito legal, que você dá mais valor ainda para aquele brinde que você fez, que você vai entregar. E aí, para aquelas pessoas que iam que na sala até a reunião, você também fazia, podia fazer um presente especial. E aí a gente fez uma mala de vinho, é, que cabiam três vinhos e colocamos três vinhos espetaculares, então a gente, assim, realmente investiu bastante para de novo, tentar é, pescar alguns CIOs aí pelo, pelo, pelo estômago, né, pelo, pelo apetite ao vinho, e acabou sendo super bacana, porque de fato impactou, tanto um brinde quanto outro impactou, e a gente gerou uma relação super legal com os CIOs, e esse, sem dúvida nenhuma, esses dois eventos foram super emblemáticos aí na nossa história de construir relação com essa turma. Pô, sensacional, né? E depois de um dia inteiro desse, cansado de chegar no quarto, tem um, um, uma goiabada cascão, um queijinho, Nossa, né? uma tá cachacinha para abrir o apetite, coisa linda. E, e conta, conta uma coisa aqui. Eu fiquei muito surpreso né? quando soube da história da Zup na Mobile World Congress. É, como é que foi essa história? Porque, assim, beleza, a Gartner foi um, uma baita aposta, o IT Forum, etc. Né? Mas como, como que a Zup foi parar na Espanha, cara? Cara, o, o Mobile World Congress, para quem não conhece, é o maior evento de telecom no mundo. É, assim, um evento muito grande que acontece lá em Barcelona. É, talvez, para quem já foi aqui na feira do automóvel, eu arrisco dizer que deve ser umas 10 feiras do assim, do Brasil. É enorme, enorme. E, então, de novo, todos os fornecedores do mundo inteiro, desde fabricantes, estão. Muita gente lança, por exemplo, o Samsung lançou várias vezes os telefones lá, o Facebook lançou coisas lá. Então todo mundo segura para lançar coisas importantes nesse evento. E a gente, num dado momento, a gente estava com um foco muito grande em Telecom e a gente tinha desenvolvido um produto, né, para Telecom, que é para criar uma Telecom 100% digital né, nas operadoras, que a gente tem até hoje com a Vivo, não, né, Vivo Easy a, lá na Claro, é, também o Flex e e aí a gente falou, bom, já que a gente quer se posicionar e a gente entende, a gente já tinha tracionado esses clientes no Brasil, e a gente entendia que tinha um potencial global do produto. A gente falou, por que não a gente. Vamos para essa feira e vamos desbravar esse mundão aí, vamos entender o que está acontecendo lá fora. E aí foi mais uma aposta dessa de, de comprar o um E Aí tudo em euro, né? Aqui ainda era em real, mas agora tudo em euro. <laughs> e, e, e lá não tem carneta da Casas Bahia, provavelmente. É, não. lá é o one shot, exato. Bem lembrado. Então a gente. A comprar, né? Alugar o espaço, construir o espaço, e aí sim ter uma promotora, enfim, ter uma, uma estrutura mínima para a gente é, se aproximar dos clientes, se apresentar e tal, e que é um baita desafio, porque você é um desconhecido, né? No, lá aqui no Brasil a gente estava já construindo uma certa reputação, mas ainda estava no começo. Imagina lá. É, mas a gente tinha os cases aqui do Brasil, e como as telecoms no Brasil são enormes, né, no caso de vivo, claro, eram telecoms que quem estava lá respeitava, fala: "Bom, grupo Telefônica, grupo América Móvel, né, no caso da Claro, tem dezenas de milhões de assinantes", entendia que a gente estava construindo uma solução é, parruda. Mas é engraçado porque assim, no final do dia, o nosso atentado, a gente nunca internacionalizou. A gente tentou, mas como a gente realmente tinha ainda muito coisa para fazer no Brasil, a gente não colocou o foco suficiente lá fora para crescer. Mas o fato de a gente estar lá na feira com um stand, e de fato era o maior stand de uma empresa da América Latina. É, os clientes do Brasil para a construção de marca no Brasil foi super importante porque os clientes estavam assim, cara, os caras estão lá em Barcelona com um estande na maior feira do mundo, cara, assim, esses caras devem ter alguma coisa é, legal. Então isso também acabou impactando os clientes aqui, mesmo os clientes que não tinham ido é, impactaram. E querendo ou não, lá, a gente, como todos os nossos clientes de Telecom do Brasil, eles iam para a feira também, né? Os, os levels e tal, a gente também aproveitava a agenda lá para encontrar com esses caras lá numa agenda menos corrida do que é a agenda em São Paulo, né do que a é agenda aqui no Brasil. Então, a gente acabou fazendo mais relacionamento com os nossos clientes do Brasil, mas para os outros clientes que não eram Telecom, também é, ajudava no reforço e construção de marca. Mas foi muito engraçado. Essa feira foi. A gente foi, acho que três anos seguidos já, com o stand e, e aprendemos muito. Assim, foi super bacana a maneira como eles com uma feira montada e aí a gente aprendeu com outros stands. Assim, tem stands que os caras gastam 100 milhões de dólares para montar um stand. Eu então, imagina o da Howie era um negócio que parecia um, um saguão um de aeroporto do, é, do ano 2400. e Então, assim, era, era, era muito legal, foi experiências muito boas, mas acho que todas elas tiveram essa dose de de tomar um risco porque a gente acreditava que fazia muito sentido para a nossa estratégia de construir uma reputação bacana chegar nos clientes que a gente sabia se a gente conseguisse chegar e eles se eles dessem uma oportunidade a gente ia conseguir ter o retorno sobre aquele investimento então a gente acreditou que esse caminho dos eventos foi super importante e esse do Mobile World Congress qual que era a reação da galera quando descobria que vocês eram brasileiros a galera de fora é esse esse era um problema tá porque é normal, né? Chega um cara, uma telecom da Inglaterra, da França, é, da Alemanha, dos Estados Unidos, você chega e fala: nossa, uma empresa não dá onde vocês são? Brasil. Aí os caras falam: Brasil, tecnologia? É, talvez fosse o mesmo tipo de preconceito que talvez a gente tivesse com uma empresa da África, né, de tecnologia. E dá para entender, porque os caras realmente é muito distante, não conhecem. O Brasil, ele não é, é muito criador de tecnologia, né? A gente é bom para implementar a tecnologia de fora. Mas ele não é criador, ele tem empresas né, criando tecnologia, e é esse movimento que a gente está, com nossos produtos open source, com toda essa força que a gente tem aqui, capacidade de pesquisa e desenvolvimento, que a gente quer mostrar para o mundo essa capacidade que a gente tem de criar produtos de impacto, de força. Então, era meio amargo. A gente estava até no começo com um brochezinho do Brasil, que a gente percebeu que aquilo lá não estava ajudando, aquilo lá estava jogando contra, então a gente teve que meio dar uma distanciada. Que é triste por um lado, mas enfim, a gente tinha, tinha que fazer entendendo que aquilo poderia ser uma, uma barreira, poderia ser um, literalmente um preconceito do que a gente poderia entregar para os clientes. E a gente contou das histórias que deram certo, que foram desafiadoras, né? essas, essas apostas grandes, assim, audaciosas, né? A gente faz muita coisa audaciosa na Zup, né? É, e você lembra de alguma assim que. A ação que deu trabalho você falou vai dar resultado e putz, deu ruim né e por quê é, eu acho que um, um pouco que eu falei a questão da a internacionalização é um negócio que não a gente depositou esperança de, a gente teve bastante esforço mas pouco resultado né é, e aí eu acho que teve um por, não, acho que não deu resultado por por dois motivos principais porque quando a gente tinha alguma reunião, então a gente ia lá... É, a gente foi lá na Telefônica, na Colômbia. A gente foi lá na, na Claro, no Peru. A gente ia para lá, a gente fazia uma reunião muito boa, mas a gente voltava para o Brasil. E, e o nosso tipo de relacionamento com as empresas sempre foi um relacionamento próximo. Então, eu tenho que estar tá lá, eu tenho que estar tá vivendo, eu tenho que falar com o cara o tempo todo. Eu tenho que manter uma agenda quente com o cliente. Na hora que eu volto para o Brasil, e a gente tinha a Zup crescendo para caramba, um monte de prioridade aqui... A gente não tinha como dar essa agenda, como dar essa assistência para o cliente estar próximo, então esse lead acabava esfriando. Né? Então a gente acabava que não conseguia converter, porque a venda já era difícil. Aqui, é, remotamente, com ainda a diferença de língua, era ainda mais. Então a gente é, fez algumas parcerias no meio do caminho, que a gente achava que ia dar super certo, mas o que acontecia é que ligava para a gente e falava: isso é real, você olha. Tem um cliente da França que quer conhecer o produto de vocês, vocês conseguem estar lá daqui a três dias? Tem um cliente em Dubai, é, tinha a... Ah, como era o nome? Do, ah, não vou lembrar agora, de uma telefônica, uma empresa de telefonia, no Emirados Árabes, daqui a pouco vem aqui o nome. Mas Vocês conseguem estar lá daqui a, a quatro dias? Então, assim, é uma correria para chegar lá e aí entender que não era bem o problema do, do cliente, que... A nosso nosso tipo de venda de relacionamento era diferente do que aquele parceiro queria e aí a gente acabava perdendo tempo, gastando dinheiro, esforço e esperanças que iam por, por água abaixo. Então, eu acho que essa essa experiência de internacionalização, ela, eu acho que a gente, de fato, a gente não, não executou ela, mas eu acho que a gente foi um pouco antes do que deveria ir. Até porque no Brasil tinha muita coisa para ser feita, tinha muita coisa para crescer. Mas aprendemos muito, porque acabamos lidando com várias telecoms e pessoas do mundo inteiro, e esse não dar certo, eu acho que uma coisa que na Zup a gente sempre aprendeu muito a, a pegar esses erros ou essa, esses não sucessos e tornar isso um aprendizado e já pivotar e para a próxima. Né? Então a gente nunca ficou remoendo coisas que não deram certo, muito pelo contrário, a gente sempre pensou em como maximizar aquele aprendizado para acertar mais ali na frente. Excelente. Isso, aliás, é, um, é um, um, um pilar que a gente tem, né? Resolver o problema certo e, e, e focar nele, né? E, e aprender com o que errou, né? Errar rápido, é, aprender com erro e vamos, vamos cometer erro novo, porque significa que a gente está fazendo coisa que ninguém fez, está indo para o caminho que ninguém tentou ainda. né? É, Não se apegar, pegar, né? Não se pegar algumas Exato. ideias e ir com é. ela abraçada até o final, até o fundo do mar, é, para entender que não deu certo. Quando a gente via já que não Exato. dava certo, a gente é. voltava. É. A gente se apaixona pelo problema e não pela solução, né? É. É, nesses 10 anos, tem alguma lição que você gostaria de deixar para quem está assistindo a gente agora e, e tem o desafio de trabalhar no marketing de uma startup de tecnologia? É, eu, eu acho que tem que, eu acho que sem dúvida nenhuma, a criatividade é um negócio fundamental, né? Acho que que a atividade assim, como eu consigo fazer mais com pouco, né? É, como que eu consigo realmente porque hoje tem um monte de coisa aí pronta que você pode investir ou patrocinar ou, ou tal, mas eu acho que depende de cada estratégia, se é B2B, se é B2C. Eu acho que qualquer compra sempre envolve uma pessoa do outro lado, né? E qualquer compra é sempre uma transmissão de confiança em relação a um serviço ou um produto. Como que você consegue passar que aquele produto ou aquele serviço é, é muito bom e a pessoa está disposta do lado de lá tirar dinheiro e te dar pode ser que ela está tirando dinheiro da própria carteira ou tá sendo que ela está tirando dinheiro da empresa né, no papel dela lá de comprador de o que quer que seja é, eu acho que essa como construir essa imagem sólida de reputação e que de novo não é só marketing tem muito a ver com a entrega né? são dois blocos que precisam dar em conjunto se você consegue fazer um marketing onde você gera essa visibilidade o cara fala opa pera aí parece que tem um negócio legal tô entendendo que essa empresa é sólida e você vem com uma entrega que é compatível você consegue pareando essas coisas e construindo uma empresa boa se você só é marqueteiro mas é, a entrega não vem aí você só tá ficando na promessa mas a entrega é ruim aí é pior né a tua reputação aí vem contra você então acho que ter um marketing ousado né tentando Sempre construir essa confiança na cabeça dos clientes, mais com uma entrega de qualidade, é fundamental, acho que para construir qualquer empresa e assim pensar assim o que, que eu posso fazer com nada de dinheiro. E, e tem coisas que. Você consegue fazer coisas de impacto com zero dinheiro, se você usar a criatividade, puxando parceiros, criando possibilidades para ter visibilidade para seu cliente. É óbvio que se tiver um budget de 100 milhões de reais para trabalhar, é, você dá fazer coisas ainda mais audaciosas. mas Dinheiro é muito fácil se colocar na posição de ah, eu não tenho dinheiro, eu não consigo fazer. Eu acho que queimar um pouco os neurônios aqui, pensar como colocar de pé ideias que vão impactar o teu público e não necessariamente são ideias caras, é um caminho bom para qualquer área de marketing. Eu acho que para montar um time de marketing efetivo, eu quero mais esse cara que saiba trabalhar na escassez, né? trabalhar na fartura, talvez seja um pouco mais fácil. E olhando para dentro da Zup, né, qual o desafio de criar o endomarketing, né? Porque a, a gente tem, tem toda a cultura da Zup, e é um orgulho enorme fazer parte disso. E assim a gente vê o brilho no olho da galera de ser parte da Zup, de ser um Zuper. né? É, como foi construir esse marketing interno? É, eu, eu acho que a, agora a gente está com quase 3 mil pessoas, né? É, acho, que, acho que deve ter, deve ter passado porque eu vi isso há uns 10 dias atrás era 2900 e 2.956 a gente deve ter quase 3 mil pessoas então o, o, o endomarketing né, a comunicação interna acaba sendo um, um negócio fundamental e agora pós pandemia onde as pessoas não estão mais nos escritórios é ainda mais desafiador, né? como que você garante uma comunicação efetiva com todos os colaboradores seja aquele que entrou hoje seja aquele que está na Zup há 10 anos para que todos estejam alinhados para onde a empresa está indo, quais são os desafios, é, o que a gente espera de cada um tal. E, e esse hoje é um desafio grande, lá atrás ele já foi gigantesco, porque no começo, quando está todo mundo na mesma sala e você tem 20, 50 pessoas, 80, você sabe o nome de todo mundo, está todo mundo no campo visual, é mais fácil de manter todo mundo no, no mesmo alinhamento. Quando você começa a passar 300, 500, 800, mil isso já começa a espalhar em diferentes cidades, diferentes públicos, pessoas que não interage quase nada ou interage muito menos, tal. E aí fica um, um, um pouco mais desafiador. Então a gente tem cada vez mais reforçado o nosso time de comunicação interna, é, de marketing e também outras áreas que transbordam isso, né? Seja a área de, de cultura e pessoas, seja a área de, de super experience, porque é, é uma é um conjunto de ações que faz com que todo mundo esteja na mesma página e elas precisam fazer de maneiras é, repetidas porque as pessoas não assimilam a mesma coisa uma vez nem sempre todo mundo está exposto àquela informação que você está passando aquela vez então que nem isso eu estou falando alguma coisa aqui nessa live não é todos os que estão assistindo então e tem as pessoas gostam de consumir as coisas de diferentes canais pode ser que alguém goste de assistir aqui um vídeo tem gente que gosta de um podcast tem gente que gosta de um texto de um artigo é, ou tem gente que gosta de saber pelo vizinho, sei lá. Então a gente tem que entender que tem esses públicos e a gente precisa reforçar e contar a mesma história de várias maneiras para tentar garantir o, a absorção máxima, o, o máximo possível né, do, do público. Então, acho que é um desafio muito grande, e tem muita startup que acho que renega um pouco a importância desse papel, e aí você começa a ver as pessoas um pouco perdidas. Né? E ainda mais uma startup que é um ambiente muito quente de mudança, de pivotar, de estratégias, de tomada de decisão rápida, se, as, se você não traz as pessoas rápido para o teu lado, elas ficam completamente perdidas. Porque elas acham elas estão lá na V1 da tua empresa e você já está na V7. E ela não soube nem que tem a 2, a 3, a 4, a 5, a 6. Então, ela se sente desconectada. Então, acaba sendo um desafio maior. Quando você pega uma empresa grande, né, uma empresa estabelecida, uma multinacional, normalmente essas mudanças não são tão bruscas e dá tempo de falar com todo mundo na startup é muito mais nervoso né essa pegada é muito mais nervosa e as, quando as pessoas não estão alinhadas você gera insegurança né e eu acho que essa insegurança é muito ruim porque a gente quer que todo mundo esteja é, confiante naquilo que está sendo feito na né? estratégia sendo traçada mas sem dúvida nenhuma eu acho que o endomarkt e, e eu acho que tem muito ainda que vai acontecer eu acho que as empresas estão aprendendo a fazer nessa nova era mais remota realidade né, né? É, é exato acho que é, acho que não tem ninguém ainda que está masterizando esse assunto, acho que está todo mundo aprendendo e testando, e eu acho que o que nos beneficia é que, a gente, de novo, a gente nunca teve apegado aos nossos erros e nem aos nossos acertos a gente entendeu que a gente, ah, a gente acertou, mas talvez se tiver uma outra maneira, a gente pode acertar ainda mais, a gente está sempre perseguindo então a gente tem iniciativas e, se não funciona, a gente vira uma acabativa rapidinho e a gente vai para <laughs> a próxima. A cabativa foi é, sensacional. Mas tem que ser. Tem que ser é, não é, pra... não, e, e você falou bem: é, a pandemia ela nos obrigou, né? E quarentena, etc., nos obrigou a repensar tudo. É, em Dev Relations mesmo, né? Que tem um pezinho lá em marketing, é como se a gente tivesse juntado coletado histórias e boas práticas durante 15 anos e de repente o livrinho inteiro joga pela janela, nada mais daquilo vale, ou 40%, 50% daquilo, não vale mais nada porque o mundo já não é mais assim, né? Você falou bem da história dos conteúdos, né? É uma coisa que a gente tem visto aqui no nosso canal. Há um ano atrás a gente fazia eventos ao vivo, tinha 800 pessoas, 500, 400, né? Hoje a gente faz 100, 150, no máximo fica nessa média aí, normalmente abaixo de 100. Voltem daqui três dias para ver o, a quantidade de views no vídeo. Então, as pessoas estão cada vez mais consumindo de forma assíncrona o conteúdo. É, tá e, e, e tem que aprender a retrabalhar com tudo isso né? para a comunicação interna realmente é, eu acho que é um, é um desafio bem bem grande manter todo mundo alinhado né porque é, você já não está no escritório você já não vê as pessoas você é, o Dados falou bastante de como manter a cultura viva né a gente tem esse esforço de manter e se a comunicação falha ali acabou fica disperso de verdade né é e, e até o que a gente estava falando antes né um pouco mais da porta para fora é, acho que toda essa estratégia de porta para fora ela também reflete muito dentro né porque quando você está ali naquele começo, né, que a gente tinha lá 100, 200 pessoas, o colaborador que vê a gente lá em Barcelona, que vê a gente fazendo esses eventos e tal, ele também sente orgulho da empresa, né, que que tá aí, falar, eu faço parte disso. Então é uma maneira de impactar o endo também, né, Impactar quem quem tá dentro, não só os próximos, não só os clientes atuais. Então, acho que tudo isso tem que andar muito junto mesmo como como uma estratégia só para poder enfim, ter um, um público interno engajado e poder trazer novos clientes. Sem dúvida. E se você for olhar para trás assim desses 10 anos de Zup e puder resumir isso numa grande lição, qual foi essa? Eu acho que é isso. É, é não, não se apegar aos fracassos e nem aos sucessos. É, é, e, e aí, eu acho que quando a gente fala de não se pegar o, aos fracassos, talvez é um negócio que as pessoas falam mais, né, de ah não, tudo bem, tornar o, o fracasso aí um, um, um aprendizado para outras coisas tal e tentar pivotar rápido, então acho que de fato a gente nunca ficou remoendo nada que a gente tenha feito de errado e fizemos, tentamos muita coisa, e muita coisa não deu certo, e a gente nunca remoeu e sempre aprendeu com isso, eu acho que esse é um ponto importante, mas o sucesso também, porque o sucesso ele te traz um conforto para você ficar naquele lugar, naquela piscina que está quentinha, naquele status quo e a gente nunca teve esse conforto também é, esse conforto interno a gente entendia legal essa iniciativa está tá bacana mas talvez tem maneiras ainda melhores de turbinar de transformar de impactar mais tal então eu acho que você ser um pouco incansável com o teu sucesso é mais difícil porque você fala, não peraí, aí mas deu certo eu quero mudar é, aquele negócio é, mudar time que está ganhando a gente mudou várias vezes o time que estava ganhando, tava ganhando porque a gente entendia que a gente tinha que testar maneiras de talvez é, fazer mais gols, né? Não só ah não, tô ganhando de 1x0 quando você vê, você tomou dois gols, faltou dois minutos de jogo, você perdeu o jogo. você então, falando não, não, tô ganhando de 1x0 para O que eu posso fazer para fazer dois, três ou quatro gols. Então, eu acho que não se apegar aos fracassos, mas também não se apegar aos sucessos ou acertos, eu acho que foi super importante, e aí eu acho que é uma coisa importante, né? Eu, o nosso, os quatro founders e depois isso cascateava obviamente por toda a estrutura todo mundo tinha essa, esse mesmo pensamento todo mundo tinha esse desapego é, às derrotas e às vitórias né então isso te conseguia criar essa cultura e, a, e obviamente que às vezes as pessoas se sentiam dentro da loops se sentiam é, mas peraí mas por que a gente está mudando de novo né? então tinha a gente teve durante uma época meio turbulenta essa sensação cara a gente não é, a gente virou o que virou um hobby mudar mas não é que virou um hobby mudar, mas a gente entendia que esse era o caminho mais rápido para a gente conseguir crescer e conseguir chegar mais longe. E eu acho que dentro do possível foi uma estratégia bacana que funcionou bem. É, eu, eu, eu vivo um pouco de um pouco, não, vivo bastante isso, né? E é uma coisa que eu admiro, assim, eu tenho quase 25 anos de vida profissional, né? É, galera, isso que o Felipe tá falando não é mentira, tá? Na ZUP, errou, beleza. Vamos aprender com o erro para a gente não cometer ele de novo, né? E para o acerto também vale. Eu acho muito legal isso. A gente comemora quando a gente tem uma vitória, uma conquista, mas a gente realmente tenta aprender com ela também para saber como é que isso pode ser maior depois, né? Então, quando a gente fala de crescimento exponencial, de. de, de, de com, enfim, com, com gente de ponta, a gente faz tecnologia de ponta, é bem por aí, eu acho é, fenomenal. Poder viver isso é de verdade, né? É o tipo de coisa que eu tinha lido em livro, né? Muito bonito, né, Felipe? Os livros em inglês lá, de autores famosos, né? E, sim, sim. e viver na prática. Falava, pô, eu vou ter que ir para uma empresa do Vale do Silício e voltar na máquina do tempo para o ano 2000 para poder ter a oportunidade de viver isso. E é isso que eu vivo na Azup hoje. Só tenho a agradecer a oportunidade aí. Então, galera, é sério. A gente leva é, mas, muito a eu, sério mas, isso. Mas, essa, que, essa questão do, do, do open source, eu acho que é isso, a gente. Está ainda desbravando um monte de coisa, tomando um monte de risco e um monte de decisão que praticamente pouquíssimas ou nenhuma empresa no Brasil ainda tomou, né, de construir, de ser audacioso. E a gente já errou muita coisa, já estamos aprendendo, já pivotamos um monte de coisa, né, e, e vamos errar, mas garanto que a gente vai persistir em acertar. E eu acho que já estamos começando a acertar várias coisas, os produtos já estão com relevância, já tem várias pessoas, várias empresas legais, startups já usando várias dessas coisas que estão sendo construídas. Então, eu acho que é um pouco dessa, dessa mentalidade, assim, ter um pouco peito aberto, obviamente, sem ser irresponsável, né mas, de fato, tomar o um risco, acreditar e não ter medo de falhar. Acho que. E, e tentar errar, vamos errar pequeno, vamos errar rápido, não vamos esperar colocar o prédio inteiro para ver ele desabar, né? Se quebrar, aí, quebra a primeira parede que a gente constrói. E muito trabalho de equipe, né? Quer dizer, aquele ditado africano, né? Você quer ir longe, você quer ir perto, vai sozinho mas você quer ir longe, vai em grupo, então é gostoso viver isso, dessa, dessa, desse aprendizado que a gente consegue de alguma forma disseminar e as pessoas aprendem juntos e, e a gente quebra a cabeça, como eu falei lá atrás, né, a gente é apaixonado pelo problema, não pela solução e isso é sensacional. É, e entendi, a gente falou... Só aproveitando, até vi que tem várias pessoas que estão participando, né, do, do, do nosso programa Orange Talent, e e eu acho que o próprio programa, ele é um pouco disso, né? A gente já, nessa, nesse desafio de contratar profissionais incríveis, de atrair pessoas boas, de crescer o time, a gente já tem, testou muita coisa, e coisas não deram muito certo, e, e coisas deram certo. A gente está vendo aí é, uma maneira muito legal de a gente conseguir atrair talentos, testar o talento, as pessoas mostrarem né, a, a sua capacidade de, de entrega. É, mas de novo, é um programa bacana, e agora está vendo que está virando referência, tem várias empresas copiando o formato Orange Talents, e que a gente acha ótimo, a gente não quer ser necessariamente dono de nada sozinho, ainda mais quando a gente fala de tecnologia no Brasil, de é, ser uma potência de construção de tecnologias incríveis, o que a gente puder dividir com outras empresas, eu acho que, que é incrível, eu acho que o Orange Talents é um bom, um bom exemplo disso, que já teve várias formatos e tal, e talvez a gente está chegando na melhor versão dele por enquanto. E com certeza vai sofrer alterações aí em breve também para que seja cada vez melhor. É, e boa sorte para o Gustavo que está participando do processo. Eu, eu ouvi um depoimento essa semana sobre Hora de Talents que me tocou pessoalmente, né? É uma mulher é, começando no mundo de desenvolvimento, já trabalha com tecnologia há algum tempo, e ela falou, putz, eu quero muito trabalhar na Zup, eu quero, eu quero, eu quero, e ela viu o programa do Hora de Talents, ela falou, putz, é Java, né? Então, beleza, vou aprender Java. Começou fazendo live na Twitch dela aprendendo Java, a galera ajudando etc, e ela está se preparando acho que ela não passou da, na última seleção que a gente fez, mas ela falou, não vou desistir eu quero entrar na Azul, eu estou estudando Java, eu estou me dedicando porque eu quero participar do Talent, então é sensacional ver como a gente motiva e consegue impactar a vida das pessoas e mudar de fato, né? e ajudar as pessoas a acreditar que dá para fazer tecnologia no Brasil, dá para desenvolver coisas incríveis no Brasil e, e, e que tem uma empresa como a Azul que aposta nisso e que investe isso para mim é ouvir esse tipo de história. Para mim é impagável. Não tem dinheiro no mundo, não tem publicidade, nem né? Marketing do mundo, né? Que que, que pague você saber assim putz, o que a gente está fazendo tá impactando a vida das pessoas, tá impactando a sociedade, né? A gente tá começando a acreditar que o Brasil consegue desenvolver coisa de ponta de verdade. E as pessoas estão se dedicando, porque talento é o que a gente mais tem. E criatividade, né? É total. É, acho que um ponto importante, que até quando falou aí dos 10 anos. Eu acho que essa questão também da autonomia, né? da gente dar espaço para as pessoas é, trazerem soluções, provocarem e, e, e tentar fazer o diferente. Né? É, é muito comum as pessoas pedirem autonomia, mas quando você dá autonomia, as pessoas ficam travadas. Não, mas aí, eu preciso que alguém fale o que eu tenho que fazer aqui. É, e a gente viu isso também nas várias maneiras que a gente organizou a empresa nesses anos. E é, eu acho que a ZUP é um espaço onde as, quando as pessoas. Sempre que as pessoas tentaram ser provocativas e obviamente pessoas que têm qualidade para provocar um negócio que tem impacto, a gente conseguiu feitos assim grandiosos, a gente conseguiu impactos grandes e as, os times é, de produto, assim como os times que fazem as entregas no, nos clientes, quando são protagonistas da sua carreira, conseguem muito mais do que aquelas que, que ficam esperando alguém falar qual que é o passo dois, o passo três, o passo quatro então acho que aqui funciona assim mas provavelmente em vários outros lugares também né é, se a autonomia é dada é, obviamente com a autonomia vem um grau de responsabilidade enorme mas se a pessoa sabe aproveitar aquela chance para ser provocativa proativa e trazer coisas novas para a empresa se a gente talvez um exemplo mais fácil emblemático na Zup é, a gente trouxe um gerente na época né o Pezani para tocar enfim os times ali de, de entrega de projeto específico e ele sempre via fazer algumas provocações do ponto de vista de cultura de RH de organização da empresa tal a gente como falou assim cara você já trabalhou no RH não mas você não quer organizar o RH aqui dentro você sempre traz um monte de ideia provocativo de como fazer isso e aí ele veio caiu para dentro liderou nossa parte de cultura e pessoas durante muito tempo agora ele voltou para projetos de, de, depois de alguns anos é, e eu acho que é um pouco disso. você assim, cara, você quer assumir? Porque é fácil apontar problemas, ainda mais uma startup, que ainda tem um monte de coisa para melhorar. E hoje a Zup com quase 300 pessoas tem um monte de coisa para melhorar. Mas são poucos que levantam a mão, e a gente sempre falou, cara, você acha que é um problema? Eu também acho, mas assim, a gente tem alguns que a gente consegue resolver ao mesmo tempo. Se você conseguir resolver isso a gente, tá ótimo. Então pega ele de cabeça e abraça que o problema é teu. Então, eu acho que isso é uma cultura onde você começa a trazer pessoas. Incríveis que realmente estão afim de fazer, que estão afim de, de impactar o ecossistema, um pouco o que você falou nessa né? questão do, do, do crescimento exponencial, acaba acho que passando muito por aí, de estar exposto a problemas e pegar eles para resolver. É, de fato, né? Igual é só do futebol, né? Pô, eu não faço gol porque ninguém passa a bola. Aí você dá a bola no pé do cara, dá aquela travada, né? O que eu vou fazer? É, é e é isso que a gente vive no dia a dia, de fato. E olhando um pouco para o futuro, Felipe, é. Como, onde você vê a ZUP daqui a 10 anos? Olha, eu acho que esse, esse nova. Acho que tem duas frentes super importantes, né? Uma delas, é, obviamente, é ajudar todos os nossos clientes nessa transformação digital, ser cada vez mais relevante e cada vez conseguir impactar mais não só do, do ponto de vista de tecnologia, porque eu acho que hoje é, eles confiam na nossa entrega e confiam na tecnologia, nas recomendações que a gente traz para todos os nossos clientes, obviamente o Itaú sendo o maior deles, tem uma série de iniciativas lá, mas acho que como a gente pode cada vez mais impactar a cultura e a maneira de operar nessas empresas, porque no final do dia todas essas grandes empresas estão querendo operar é, tipo uma startup, né? Tipo startup-like. É, obviamente que são um universos muito diferentes, são empresas que têm estruturas muito diferentes, tal. E nunca vai ser igual, mas eu acho que tem muita coisa que essas empresas podem evoluir. Então, se a gente entender que a gente conseguiu evoluir essas empresas, não só do ponto de vista tecnológico, mas também de cultura, da maneira de operar, na maneira de se organizar, na maneira de cuidar do cliente, de testar hipóteses, de, de tomar mais risco, eu acho que isso vai ser um ganho espetacular. E eu acho que cada vez mais as empresas estão maduras entendendo que o caminho é esse. Então, acho que esse é um, um lado super importante do nosso lado. Mais de consultoria dos nossos clientes. O outro lado é a questão dos produtos, os produtos open source. Né? Eu acho que a gente já está colocando aí faz um ano, um ano e pouco, tateando bastante esse mercado, já construímos produtos importantes e tem muito mais coisa no forno que o Gilmar vai contar para vocês no tempo e na, na hora certa. <laughs> que são incríveis e assim, realmente a gente quer mudar completamente a Dev Experience, quer tornar a vida dos desenvolvedores muito, muito mais. É, eficiente, muito mais rápida, muito mais atrativa e, e, e isso gerar muito mais impacto nas empresas que, vocês, que essas pessoas estão ou, ou nas empresas que estão construindo. É, e eu acho que de fato aí tem uma avenida que assim não dá nem para enxergar onde que é o, o meio e o fim dela. Acho que é uma avenida muito grande, mas a gente está entrando com muita gente qualificada, a gente está entrando com muito investimento e, tá cre... e com uma crença que dá para construir um negócio único. Então eu acho que Juntando isso e, e pouco a pouco vai começando a pegar é, um, uma faísca, né? o Spark, esse negócio pegando fogo, ele tem um potencial de impactar desenvolvedores, não só no Brasil, mas no mundo inteiro, muito grande. Então, sem dúvida nenhuma, são duas frentes que a gente acredita que a gente pode impactar e que os próximos 2, 5, 10 anos vão mostrar se os caminhos é, foram um sucessos ou não, mas de novo, a gente vai sempre caminhar para frente a gente pode cair para lado dar cambalhota tal mas é, o, o caminhar vai ser sempre para frente sempre crescendo e desenvolvendo mas de verdade a gente tem bastante confiança e perseverança que os caminhos são esses e sem zona de conforto né que eu acho que é a parte mais gostosa né sem é... zona de conforto sem zona de conforto entrou ali ganhou chuta para frente e agora vamos fazer outra coisa É, chuta para frente corre para essa bola mais. Exato, exato, exato. É. É, e para a gente finalizar com chave de ouro o nosso papo, aquela pergunta que eu fiz para os outros quatro fundadores da ZUP, que eu acho que é sensacional, né? O Felipe Velhinho lá com 90 e poucos anos, vendo os netos, os binetos brincando na sala, é, vai olhar para trás assim, e querer contar para ele, sabe? Galera, eu fiz essa coisa assim na minha vida, né? O que é essa coisa? Ah, eu acho que Olhar para trás, entender que a gente construiu uma companhia que impactou a vida das pessoas que tá, estão que ali dentro, né? Porque não são só os três mil colaboradores, são as esposas, os maridos, os filhos, o é, todo mundo que as pessoas cuidam no dia a dia. Entender que a gente impactou a vida de muita gente é, positivamente, de melhoria de vida, de possibilidade. É, enfim, de ter uma qualidade de vida bacana, eu acho que isso é, é incrível, e obviamente uma empresa que tenha impactado um ecossistema, seja o um ecossistema de empreendedorismo, seja o um ecossistema das grandes empresas, mas que realmente foi super importante em algum momento da história dessas empresas, eu acho que é um negócio que traz muito orgulho, né, essas olha como conseguir impactar uma empresa como o Itaú e suas dezenas de milhões de seus dezenas de milhões de de clientes. Olha que bacana que conseguir impactar milhares de startups no Brasil e fora do Brasil com a tecnologia que a gente desenvolveu. Então, entender que um negócio que começou lá atrás, um negócio pequeno, numa loja, nosso escritório era dentro de um shopping que não foi acabado lá em Uberlândia, era tipo uma loja alugada, e sair de lá e construir uma empresa que tem uma reputação bacana, uma cultura legal, onde as pessoas gostam de trabalhar gostam de fazer a diferença a gente tem profissionais incríveis eu acho que enfim é, aí é um, é um negócio que para dar muito orgulho e falar cara não foi fácil mas é, chegamos em algum lugar suficiente para se orgulhar Então acho que eu acho que tem muita, muita coisa ainda pela frente e talvez a gente esteja ainda um pouco antes da metade dessa história então tem muita coisa é, a passar por baixo a nossa, a, nossa, a nossa lojinha do shopping tá grande mas o shopping é enorme né é isso, é isso, é isso. Tem, tem, tem muita coisa para fazer, e do ponto de vista de escala, eu acho que os produtos open source, assim, é um negócio que tem um potencial. É, que é, Por ser software, é um negócio que já tem um potencial global, né? mas por ser software é, focado aí em, em desenvolvedor, em realmente impactar, se a gente consegue colocar, como a gente já está colocando, coisas de muita qualidade e pouco a pouco tendo adoção e trazendo a comunidade para para ajudar a cocriar, eu acho que a gente pode ter um, uma posição de destaque, assim, de relevância única. E aí, e de novo, não, não é seguindo simplesmente um playbook, obviamente aprendendo com muita coisa que tem aí fora, mas é também bastante tentativa e erro, e trazer pessoas boas que já fizeram parte dessa história. Ninguém fez essa história inteira completinha e tem a receita de bolo. A gente tem um que tem um, um, uma xicarazinha, outro que tem a farinha, outro que sabe cozinhar, outro que tem um forno, não sei o que lá, mas como que vai ser essa receita ainda o tempo que vai que vai dizer mas eu tenho convicção pelo que a gente sempre fez que a gente vai conseguir chegar é, no lugar assim bem bem longe onde todo mundo vai se orgulhar disso daí não vai não ser só eu... a gente não acho que muita gente velhinha vai olhar para trás e falar caraca eu participei dessa história aqui eu acho que, como já tem hoje eu acho que já tem uma série de pessoas que olham para trás e falam cara olha que bacana de onde a gente saiu onde a gente já está mas sem dúvida nenhuma tem muita coisa boa para acontecer ainda e bora lá. Um orgulho demais de fazer parte dessa história. É, galera, quem tiver pergunta, dúvida, sugestão para o Felipe, para a gente ser justo, porque tem uma galera no chat. Eu já enderecei tudo que o pessoal foi perguntando no meio do nosso papo aqui. Então, se alguém tiver, que está assistindo depois do vídeo, quiser fazer alguma pergunta específica para o Felipe, quiser saber mais da história da Zup, arroba Zup Innovation no Twitter. É só mandar sua pergunta lá, a gente vai chegar até o Felipe e a gente posta a resposta dele lá. Beleza? Isso aí. E, e qualquer coisa no LinkedIn também, eu estou sempre. No LinkedIn ali superativo, quem quiser mandar qualquer pergunta, dúvida, tal, quem a gente puder ajudar, conte com a gente e obrigado para todos que investiram tempo aqui no final dessa quinta-feira gelada. Em São Paulo, tudo que, que, que na realidade em São Paulo já é hashtag sextou uma hora dessa, porque é, é amanhã é feriado. Então, é isso, é isso. Aqui <laughs> feriados, a, a pandemia aprendeu a ter dois feriados também, porque tem feriado que adiantou o feriado, pois mas depois você é, curte ele de novo, né? <laughs> eu vou te contar que outro dia eu comecei a fazer um protótipo de um app, que, que o nome do app ia ser, vai ser feriado ou não, então você escolhe uma data e aí era o Silvio Santos que falava, né? Oh, mas oi, não é feriado, ah, vai trabalhar, porque é isso, eu, eu perdi a conta, eu já não sei mais o que que é, a é gente enfim virou virou uma saladona aí total mas quem for aproveitar o feriado aproveite eu vou aproveitar metade do dia e metade tem várias reuniões marcadas mas aproveite quem puder curta que é bom pegar um fim de semana desse estendido. É isso aí. Obrigadão, Felipe. Prazer em ter aqui, compartilhar tudo isso com a gente. Como ele falou, Zup Innovation no Twitter, LinkedIn do Felipe, pode ir lá, que ele tem muita coisa para ajudar e para ensinar. E estamos aqui encerrando mais esse Zup Open Talks que foi idealizado pelo Felipe. Então, de novo, o que foi bom? Ah, ele é. que fez as cagadas <laughs> são minhas, eu assumo elas. É nada, que isso. galera. Tudo, né? Valeu, Gemar. Obrigadão de bola, parabéns. Valeu, até o próximo. Um abraço. Valeu, turma.